muito tempo e agora com esta modernização ficou psicadélico. Está muito fixe. Eu pensei que era só ali a cancela com aquela borda vermelha que era a novidade, afinal está tudo remodelado. Com aspiração grátis. 5€ o programa de brilho, a um de 2,99€. E agora vou aspirar. Não está nada. Obrigado.